O bilionário Elon Musk afirmou nesta terça-feira que a aquisição do Twitter não vai continuar, a menos que ele receba garantias sobre o número de contas falsas na plataforma. Musk, CEO da SpaceX e da Tesla, é atualmente a pessoa mais rica do planeta, segundo a revista Forbes, com uma fortuna avaliada em 230 bilhões de dólares. O empresário surpreendeu o mundo das finanças em abril ao anunciar a intenção de comprar o Twitter. Mas a oferta de 44 bilhões de dólares está suspensa até que uma solução seja apresentada sobre o número de contas falsas, conhecidas como bots. Musk tweetou que o CEO do Twitter se recusou publicamente a mostrar provas sobre sua exigência para confirmar que menos de 5% das contas são falsas na rede social. O Twitter afirma que a plataforma suspende mais de 500 mil de contas que parecem falsas a cada dia, geralmente antes mesmo de serem vistas, e bloqueia milhões por semanas que não passam nas verificações para garantir que sejam controladas por humanos e não por um software. Musk afirma que os bots são uma praga no Twitter e considera uma prioridade se livrar deles caso assuma o controle da plataforma. O dono da Tesla diz que sua motivação para a compra é o desejo de garantir a liberdade de expressão na plataforma e aumentar a monetização de uma rede social que é muito influente, mas que enfrenta dificuldades para conseguir um crescimento rentável.